Olha aqui, ó, para quem não sabe, gurizada, a lareira ela tem que ficar chique, famosa demais. E a começar pelos refratários, eles têm que ficar top. Mas quando eu digo top, é top mesmo. Bem alinhado na transversal e na horizontal, juntas padrão, o melhor que você puder fazer. Aqui na frente, gurizada, na frente então vai todo esse revestimento. Vou mostrar para vocês como é que vai ser revestido isso aqui. Olha que chique que vai ficar. Dá uma olhada aí. Então isso aqui são placas de tijolo antigo. Tudo cortado, hein? O trem aqui é chique, famoso demais. Então essa lareira ela vai ser toda revestida, a de baixo em cima, todo o corpo dela, inclusive a falsa chaminé ali de fora. Aqui estão as plaquetas, né? Ela vem 35 unidades em cada pacote. Então é um trem que fica diferenciado com certeza. Vamos observar que essa lareira ela tem 1,40 m e ela sai a chaminé ali em cima atrás da falsa chaminé. 50 de profundidade, 65 de boca, 1,40 de largura. Então o motivo de não ir sal é o seguinte: a chaminé interna ela sobe por trás dessa aqui, ó. Essa é a falsa, ó. Olha que top vai ficar isso aí. Chique, famosa demais. Aqui atrás, escondida, está a chaminé interna da lareira. Então é um look especial, um diferencial, que é uma coisa de outro mundo. Para quem curte o rústico campeiro. Olha aí, Chiru. Que tal a sua próxima obra aí no fogão campeiro? Lareira churrasqueira. Um trem todo revestido com plaquetas de tijolos antigos.